Fala, meus queridos Santos Serviços Residenciais, na área hoje, vamos estar fazendo aqui a troca da boia. Então, o que que acontece? Quando acontece da água sair pelo ladrão, ou tá transbordando aqui pela caixa, molhando seu teto, geralmente é a boia que dá esse defeito. Então, aí vamos estar fazendo a troca da boia. Então, olha só, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui a boia, o nível da boia. Vou virar a câmera aqui para ficar melhor para vocês verem. Então observa que a boia tá acima do nível. Então eu vou ter que abaixar o nível dela para poder fazer a troca da boia. E aqui é uma boia simples, vou estar colocando uma boia de vazão total. Aqui a parte onde que tem um registro para poder fazer a limpeza da caixa d'água e abaixar o nível da água. Daqui a pouco vamos instalar a boia. Então, essa aqui é uma boia simples, comum, aquela boia padrão. Que vocês observam que a entrada dela só é esse orifício de entrada de água. E aqui eu vou estar colocando uma boia de vazão total. Aqui eu vou estar utilizando uma boia da Astra, boia de vazão total, que o fluxo é maior de entrada de água. Aqui olha a diferença, ó. Então aqui o fluxo de entrada aqui é maior e aqui a saída é maior. Então com 20 minutos você consegue estar enchendo uma caixa de 500 litros de água. Gostou da dica? Deixa aquele like e compartilha com os amigos. Vamos dar continuidade aqui no vídeo, na instalação da boia. Aqui eu vou passar 12 voltas de fita veda rosca. Lembrando que essa boia aqui ela vem de meio e 3 quartos. Então eu vou estar passando essa parte de 3 quartos. Vou colocar 12 voltas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deu as 12 voltas. Lembrando que são 12 voltas girando para o lado direito. E o telhado tá quente, eu tô suando. E a careca tá molhando. Vai, daqui a pouco tá pronto. Prontinho, troquei a boia. Vamos abrir o registro. Top. Valeu, amigos. Obrigado a todos. Até o próximo vídeo. Santos Serviços Residenciais. Na área, a troca da boia para a caixa d'água. Vazão total.